área, lá vai a bola, guardou! Gol! Diogo lá na direita, toca de cabeça Diogo, a bola cai para Geilson. Geilson tentou, passa bem do primeiro, tocou, boa bola para Denis Marques, vai bater, bateu na zaga, voltou, brigou, insistiu, rematinho, é gol, tricolor! Gol do Santa! De pé esquerdo e com curva e marca! E...